Olá, Luís, agora já te consigo ver e ouvir as duas coisas. Já estamos. Aqui. Tá, assim está bom. Então acabaste mesmo agora uma aula, deves estar um bocado cansado. Estou super estourado. Pronto, vamos levar isto nas calmas. Isto não é uma coisa tão estressante como dares uma aula. É uma coisa mais relaxadinha. Primeiro, obrigada por estares aqui a falar. Eu estou a gravar neste momento, portanto, o objetivo é gravar para pôr no Facebook, no YouTube, etc. Por aí, Claro, claro. para as pessoas ficarem a conhecer-te também, a ti e às coisas que tu fazes. Certo. Então, eu começo sempre por perguntar às pessoas, se quiserem dizer, onde é que estão, porque estão em partes diferentes do mundo, de onde é que tu nos falas? Ok, do Porto. Também, ok. Ou seja, há bocado eu estive a falar com uma pessoa aí muito perto, de Vila Nova de Sério? Gaia. Ah, certo, certo. É do outro lado. Do outro lado. E E no então? teu caso, também foste estudar a licenciatura da Universidade do Minho? Não, não de todo. Então, Não. conta lá o teu percurso. Isto é bom a gente ver alternativas e pessoas que têm percursos diferentes. Certo, é bastante diferente. Então eu tirei moda e comecei a estudar, aliás, eu comecei a estudar japonês com 16 anos, com uma professora, que é tradutora de japonês e inglês, Sim. 4 anos, e depois acabei por eu estudar mais. E pronto, e agora aqui estou eu. Dou aulas até um certo nível, não é? À partida dou JLPT o nível 5, que é a mais baixa, Sim. e Kanji até ao 9, do 10 e o 9, são os mais baixos. Ok, Certo, então, é tu isso que és eu uma faço. daquelas pessoas que fez o percurso de aprender japonês sempre com aulas, digamos assim, com um tutor de japonês, Sim, não inserido numa licenciatura e não não, inserido num curso. não, não, não. Sim, porque para quem não conhece o sistema, uma das coisas que eu gosto de explicar é que existem muitas maneiras diferentes de aprender sobre a língua japonesa e, em particular, em Portugal, que não existe propriamente uma licenciatura só de japonês, não há de todo, nem público, nem privado, nem nada. Existem muitas opções diferentes de aprender japonês, existem professores, portanto, tutores, sejam eles de nacionalidade japonesa ou não, como é o teu caso. E depois, todos esses caminhos diferentes de aprender japonês, pode ser em curso livre, em escolas de línguas, etc. Todos esses caminhos diferentes podem desaguar em a pessoa preparar-se para fazer o exame de proficiência da língua japonesa. Exatamente. Também muita gente não sabe, mas começa no, não é? O JLPT, que começa no N5, que é o nível mais elementar, depois N4, N3, N2, N1. E que não se sintam estressados, porque o N1 nem os japoneses conseguem fazer. É verdade. Então, aprenda uma pessoa como aprender, escolha o percurso que escolher. O importante é dar-se bem com o professor ou com a professora, não desistir, continuar a estudar, fazer um percurso mais imersivo possível. E depois, consoante a sua fase, ir-se candidatando a fazer o N5, N4, N não sei o quê. Em Exatamente. particular, eu sou da opinião, eu não, acho que isto não é uma regra para ninguém, mas é a minha sugestão. As pessoas, como os exames ainda são um bocado caros e como existe muitas vezes deslocação e isso tudo, eu acho que o N5 é assim, tipo, talvez dispensável. Só por uma coisa, porque se as pessoas têm que fazer pelo menos o N3 para fazerem qualquer coisa no Japão, mais vale que façam logo o N4 e o N3. Como é que é a tua experiência de preparar as pessoas para o exame? É assim, antes de mais eu acho que estudar japonês eu preciso muito tempo, preciso muito exercício, muito, às centenas e centenas, porque opa, enquanto não enraizar, enquanto não entendermos a mecânica e enquanto não for fluido,
mandar-nos para um exame é assim um bocado tricky. Eu acho que os únicos exames que se pode fazer sem uma enorme preparação são os de Kanji 9, os 10 e 9, porque, well, são Kanjis, são só Kanjis. Tu podes nem perceber metade do que estava escrito, mas tu sabes muito bem os Kanjis, se consegues sacar alguma coisa dali. Agora, eu, pelo menos, sou o tipo de professor que encharca os alunos com muitos, muitos exercícios até eles saberem aquilo que traz para a frente e vão para o exame sem nenhuma preocupação, sem nenhuma ansiedade, porque dominam tão bem aquilo, fizeram tantos exercícios daquilo, tantos exames. Sim. Mas eu digo sempre, acreditem que não é nada impossível, não é nada complicado. Acho que esses são aqueles que eu preparo, são os mais básicos de todos. E são de facto, a pessoa até vai com alguma postura de diversão, não é assim nada tão intenso e difícil quanto isso. Mas eu sinto que eles acham o primeiro impacto quando digo, pronto, agora vamos só fazer exames. Eles com modo, não sei se quero, porque temos muito, perdi muito tempo para estudar isto e a ler e a fazer e a ler e a fazer. Mas é super gratificante, não é? É super, é incrível. E os teus alunos são assim muito variados ou têm uma idade predominante? Como não, é que eles são? Não. Então, tenho pessoal que tem tipo 18, acho que nunca dou aos a menores, porque acho que nunca caiu. Mas tipo 18 até 45. É um bocado variado. Tipo, com objetivos muito diferentes. Sim. Uns porque querem ir para o Japão, morar, de facto. Uns querem só viajar e perceber aquilo que, e perceber a língua e perceber a cultura, porque aprender uma língua é aprender uma cultura, não é? Há o pessoal que só gosta, tipo, ou porque é otaku, e então só quer, porque assim vê assim, animes sem sequer ter que ler, ok? Portanto, e de muito, muito, muito background diferente. Pessoal que vem de zonas de países diferentes, que tem estudos diferentes, que tem profissões muito distintas umas das outras. Eu próprio sou de moda, não tem nada a ver com isto, não tem nada a ver com línguas, não é? Portanto, isso é fixe. É fixe porque há uma troca muito grande, não é? Isto de ser professor não é todo autoritário. Até é um privilégio poderes trocar N impressões com N pessoas, muito, muito mais velhas que tu às vezes e que têm muito mais um insight diferente e uma perspectiva diferente de abordar muita coisa que tu usas há muito tempo assim. E dizes, nunca pensei nisso. Sim, olha. Isso essa é a maior dádiva de estar a dar aulas e sobretudo a dar aulas de uma matéria que só vai aprender quem quer, ninguém é obrigado a estar ali. Exatamente. E geralmente é uma coisa que as pessoas até quiseram, sobretudo essas mais velhas, até quiseram durante muito tempo e estavam numa, vou, não vou, é agora. Sim, é verdade. Então e agora? Estás a dar as tuas aulas também virtualmente, portanto, agora as pessoas podem te contactar e ter aulas mesmo. É uma questão de acertarem horários e outros pormenores. É só isso. Aliás, o pessoal vem, como é que é o processo? E rapidamente se percebe, não há processo. É tipo, estes são os horários, agora, né? Porque, né? É o que é. Nestes trâmites especiais. Mas pronto, estes são os horários, pá, é só arranjar. E eu normalmente dou, isto de escolha minha, claro, dou aula aos pares, porque acho que dar ou aprender sozinho, acho que te retira muito do que é aprender. Sim. E partilhares a tua aprendizagem quando erras lá com o teu colega. Quando acertas lá com o teu colega. Portanto, há uma dinâmica exatamente. Que não tem comparação. Sim. E portanto, eu não dou aulas a uma pessoa. Eu dou sempre a duas. Raramente junto três. Eu prefiro sempre pares. Porque cria-se uma simbiose muito forte entre as pessoas e uma atitude de companheirismo, acho que é muito importante. Aprender pouco, qualquer coisa, japonês, o que interessa. E portanto, tento sempre, ok, o pessoal entra, ah, eu queria ter aulas, eu tento, olha, tu tens algum amigo, não tens, tento ver outra pessoa que esteja interessada e conjugar os horários e ter sempre duplas. Acho mais fixe. E já tiveste a oportunidade de ir ao Japão? Eu ia este ano. Ai Jesus, que aliás, falta de pontaria! Aliás, eu ia comprar duas viagens, uma no meu aniversário para os Açores e outra em setembro para o Japão e estava há 15 dias de marcar as minhas férias e deixei para provar quando me disse, Luís,
temos que ir para casa. E eu fiquei muito triste e pensei, porquê? Como assim? E, portanto, entretanto, já fiquei sem férias, porque é o que é. Montaria. Este ano não vai acontecer. Não vai, eu fico muito triste. Mas pronto, para o ano, para o ano a mais. Para o ano a mais, mas temos que ver bem isso. Que isto vai mudar muita coisa. Vai. Pá, mas eu vou lá. Eu vou lá. Vou lá, tenho que ir. Portanto, não, nunca fui. Nunca. Como é que, então, eu faço esta pergunta porque para mim isso também foi uma coisa que eu tive que fazer conscientemente. Quais são as tuas estratégias para trazer a língua e a cultura japonesa para o teu dia-a-dia? Porque a gente precisa de estar imerso nisso mesmo quando não está no Japão. E então, foi uma das coisas que eu também senti que tenho que conscientemente, não é, trazer isso para o meu dia-a-dia. O que é que tu fazes para trazer a língua e a cultura japonesa para a tua vida? Para manter presente tudo isso? Ok. Houve um ponto em que eu percebi que tinha que começar a consumir diariamente alguma coisa que fosse do Japão. E, portanto, não só gostava muito de mangás e afins enquanto era mais teenager, depois perdi algum interesse, pensei, não, mas tenho que continuar a nutrir isto. Então, uma coisa que eu faço muitas vezes, vou para o YouTube e ponho qualquer programa de televisão japonês, qualquer um, não interessa onde seja. E estou simplesmente a ouvir aquilo, episódio a episódio, vou ouvindo e vou seguindo, e parece que não, porque é um japonês mais real, né? Não é um anime, não é um mangá, portanto, sim. É mais o Japão, como se fala, como se vive, mas tento ver tipo reality shows. Eu faço exatamente a mesma coisa. Certo, mas vejo tipo telejornal também às vezes, tipo alguma coisa assim, e depois tentar, né, captar o máximo que eu conseguir, né? Mas sim, é isso que eu faço. Sim, noticiários, reality shows também, talk shows, em que as pessoas estão só... Sabes aqueles talk shows em que estão quatro pessoas numa mesa e depois eles estão a rever notícias e a reagir às notícias? Sim. Programas de rádio, alguns, se for um estilo de música que não seja, que eu consiga seguir ou entender ou gostar minimamente, sim, também isso. Okay. O japonês do dia a dia, o japonês que os japoneses sim. falam. Podcast, obviamente, se tivermos a sorte de seguir alguns. Certo. Também acho que sim, essa parte da imersão consciente é muito importante e tocaste em um ponto que é capaz de ser um ponto crítico para muita gente, que é. Ouvir o japonês do anime não é bem ouvir o japonês. Não é. Então, não, eu já falei muito sobre isso, agora passo-te a batata quente a ti. Qual é a tua opinião em relação a isso? Opa, é assim, aliás, eu qualquer estudante iniciante que vem aprender comigo, a gente está a falar assim, ninguém está a dar aula e de repente, ah, porque eu ouvi isto, não é um anime. Sim. Eu penso, calma, calma, ouviste isto no anime? Mas ouviste, não leste, portanto às vezes o Kenji, mas o som é parecido, mas o Kenji se calhar é outro, porque a questão dos Kenji, não é? Que a mesma fonética dá para 500 mil Kenji diferentes, e portanto é uma viagem, e depois as pessoas dizem, mas é esta interjeição, e não sei o quê, mas está bem, a vida real não é bem assim. Portanto, e eu sinto que o pessoal que vem, e que é mais otaku, que vem, aprende japonês mais por essa via, traz muito vício do anime. Sim. E é difícil às vezes desconstruir isso e tentar trazer-lhes um Japão mais verdadeiro, mais autêntico e menos animesco, não é? Porque vem mesmo muito com as questões do. Né, tal. Portanto, eu acho, não, é ótimo uma pessoa ouvir anime, mas acho que quem quer perseguir isso e quem vem dos otakus e afins. Que comece a ouvir podcasts, o telejornal, reality shows, qualquer coisa que lhe dê outra. Porque mesmo o som e a forma como falam muda, as sim. mudam bastante. Não é? E porque portanto, eu digo, olha, uma pessoa que está a fazer o voice-over de um anime é um ator, ou seja, exato. está a construir a personagem pela voz. E portanto há uma dimensão de drama, há uma dimensão Exato. de construção da personagem emocionalmente que não há no dia a dia das pessoas. Se nós falássemos como falem nos. Se nós no Japão falarmos como falam nos Claro. animes. Nós somos o Bakugaijin Completamente. mais Completamente chacota, não pode.
Sim. Já somos o vaca gajino porque inevitavelmente fazemos muitos disparates, pelo menos no início de lá estarmos, mas pronto, mas tentamos ser o mais normais possível. Neutro, neutro. Então, e para além de dares as aulas de língua japonesa, tens alguma expectativa de desenvolver alguma atividade, por exemplo, no campo da tradução, intérprete e por aí? Acho que ainda não. Ainda não. Não está fora da mesa. Nunca está. Do momento, agora que eu estou a fazer pessoalmente, evolui mais também, porque eu tenho o meu limite, enquanto pessoa que fala japonês, claramente, não só porque também sou muito novo e tive menos tempo que os outros, provavelmente, mas sim, agora estou a tentar fazer mais exames de níveis mais altos, dentro do tempo que eu tenho, que é muito pouquinho, porque tenho 3 ou 4 horas ao mesmo tempo, mas sim, agora esse é o meu goal, aquele mega objetivo é tipo fazer o exame em 3, bora lá, porque com calma. Com calma, eu tenho muita coisa para fazer. Eu acho que sim, eu acho que é um ótimo objetivo. Sabes porquê? Porque até se tu, depois de teres o N3, se quiseres prosseguir, foi isso que eu notei, é que há uma linha invisível, que é a linha do N3. E essa linha invisível é muito importante, porque permite-nos, por exemplo, entrarmos em programas de universidades japonesas, permite-nos candidatarmos a bolsas de estudo, que o próprio governo do Japão dá, e que são bolsas muito boas e não há nada equivalente em Portugal. Existem bolsas de fundações culturais criadas por empresas, também fica aqui a referência para as pessoas que virem o vídeo. Existem, obviamente, as fundações do governo do Japão para vários níveis diferentes, mestrados e doutoramentos. Ou pós-graduações profissionais, também existem umas que são mais na área profissional e artística, mas todas elas têm como uma característica definidora, mesmo que não esteja escrito claramente nos critérios de candidatura, mas na prática há uma diferenciação positiva de quem tem o N3 feito. Então eu acho que esse é o nível que uma pessoa que queira ir para o Japão, fazer alguma coisa lá, ouvir a ser tradutor ou intérprete ou não sei o quê, eu acho que esse é o nível que a pessoa deve almejar, porque a partir daí há muito mais oportunidades. E o que eu recomendo às pessoas, se eu soubesse o que eu sei hoje, eu teria-me posto a estudar japonês muito mais nova para conseguir chegar a esse nível. Por exemplo, se uma pessoa estiver no secundário agora, ou estiver assim entre... Porque a maturidade também é importante, mas se calhar entre os 16, 17 anos, depende, não é, da personalidade de cada um. Claro. Mas eu diria que essa é uma boa altura, antes da universidade, porque a universidade vai-vos trazer sempre muito maior carga horária, muito mais trabalhos para fazer, há muito mais coisas a acontecer na vida das pessoas. Mas se fizerem assim, 2 anos do secundário já estão a aprender japonês e depois fazem a universidade e continuam a aprender japonês, eu acho que chegam a um nível que conseguem fazer o N3, se aplicarem muito, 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 porque como tu disseste, muito bem, é preciso muitas horas, mas conseguem fazer o N3 no final da vossa licenciatura, seja ela o que for. Pode ser engenharia, pode ser outra coisa qualquer, e depois vocês já podem pensar em ir para o Japão, por exemplo, fazer um mestrado ou fazer uma pós-graduação, e candidatando-se a estas bolsas que estão disponíveis pelo governo do Japão. Porque os estudos japoneses e a cultura japonesa, eu acho que toca com muitas áreas diferentes. Por exemplo, vou imaginar agora uma profissão que estamos todos a pensar muito neles, que são os enfermeiros. Na área da enfermagem, por exemplo, o Japão é ótimo para aprender sobre geriatria, para aprender sobre cuidar de idosos. Portanto, todas as áreas, mesmo que não sejam línguas e humanidades, vocês podem juntar essa área à vossa paixão pelo Japão e pela língua japonesa, se fizerem um percurso pensado desta maneira. Agora, eu recebo imensas mensagens de pessoas que estão completamente perdidas e não sabem por onde começar. Eu deduzo que tu também tivesse essas dificuldades no início. Como encontrar alguém que me ajude a aprender japonês, como encontrar recursos também para perceber mais de cultura japonesa. Fala-nos um bocadinho de como é que superaste isso. Certo, é isso mesmo. Aliás, aqui no Porto não há
assim tanta gente que saiba, que seja, que dê explicações de japonês, que seja professor de japonês particular, Sim. ok? Porque, well, é japonês e as massas não estão preocupadas com o japonês, não é? E portanto, mas eu acabei por encontrar uma professora que foi minha e é minha professora aqui e depois percebi que ela conhecia para aí mais 3 ou 4 pessoas, portanto, no fundo, só no Porto, só tens para aí 4 ou 5 pessoas que Sim. têm explicações de japonês. E claro, por exemplo, eu quando acabo um aluno e atinjo o que eu acho que sei dar, passo para Boa. eles. Claro, claro. A parte de trabalhar em equipa é super importante. Se eu não tenho nada a acrescentar, há muita gente que tenha. E eles têm-se focado muito mais em alunos já com o N5 feito, o Kanji 10 e 9 feito, vão para o N4, vão para Kanji, vão para aí fora, e portanto, mas não há muitos. Portanto, eu fui a grupos do Facebook, lá encontrei uma pessoa dizendo, eu dou aos apenas. Isto foi há, portanto, há uns tempos. E Foi a pronto. Inês Silva. Foi, sim, senhor, é Ah, isso. sim. Eu Como e é a óbvio. Inês somos muito amigas. É óbvio, Somos as é óbvio. duas Inês. Ah, pois é, reparei, mesmo, true story. Sim, Yeah. foi Inês, e depois, pronto. Mas agora sou Sim. eu, agora o pessoal mais Eu comum. acho que é importante haver essa noção de networking. Eu sou toda pró-networking. Ou seja, nós estamos todos a fazer coisas ligeiramente diferentes, em níveis ligeiramente diferentes. Uns têm mais uma valência do que outros. Por exemplo, a minha área é a história da arte, património cultural e turismo. A área de outra pessoa pode ser mais gramática, linguística, fonética, não sei quê. Portanto, eu acho que é importante haver networking. Para nós tentarmos passar os alunos uns para os outros Claro, sim. e para se constituir essa mentalidade de estudos japoneses, porque é possível fazer estudos. O ideal era haver, obviamente, um curso ou um departamento ou uma escola inteira disto. Isso era o ideal. Mas enquanto não chegamos lá, tentamos desenvolver esta área em Portugal. E agora, queria saber a tua opinião sobre outra coisa. Que é, achas que nos últimos anos houve imensos eventos, Iberanimes, Comic-Cons, festas do Japão, não sei o que, não sei o que mais. De que maneira é que tu achas que isso contribuiu ou não contribuiu para o desenvolvimento dos estudos japoneses e para a imagem do Japão em Portugal? E eu já estou a ouvir que tu estás-te a rir, portanto vais ter alguma coisa que dizer. Polémico, estou brincando. É muito polémico. Eu só faço perguntas assim. Polémico. Ora bem, então, okay, eu acho que qualquer festival de cultura japonesa, seja pop, não seja pop, seja animes, seja de videogame, seja do que for, contribui sempre para uma disseminação de uma parte da cultura, mas é isso mesmo, é uma parte da cultura. E fico triste, porque só há o Lanin, o Comic-Con e afins, e isso é uma porção bastante pequena do que é ser, do que é o Japão. O Japão tem muito mais para dar, muito. Portanto, e há muito pouquinha, não há grandes exposições sobre a cultura japonesa. Não há. Tá? Há ainda coisas que eu gostava que acontecessem, não é? Para trazer o verdadeiro Japão a Portugal, não é? Não é só os animes, os bonecos e os jogos, que eu gosto também. Tranquilo, eu também gosto muito. Sim, mas não Isso não devia é ser a tão possível. única coisa. Mas não é só isso, né? Há mais coisas para além disso. E agora, eu sou sempre pró, a favor desse tipo de disseminação. Claro que sim. Agora, é preciso mais diversidade nesses eventos e não um só ramo, um só segmento japonês, né? Sim, também acho. É isso que eu acho, né? Também Só, já acho. vou ser crucificado. Não, vamos todos ser honestos nas nossas opiniões, porque eu acho que eu noto que, por exemplo, na parte dos alunos que andavam aqui nas aulas do projeto cultural a aprender shodo, a aprender a caligrafia, a aprender haiku, esse tipo de coisas, não é? Porque são o tipo de coisas que eles podem fazer mesmo quando estão na iniciação. Shodo, haiku e muitas dessas coisas acabam por introduzir kanjis. Quase como de uma maneira mais artística, mas podem fazer logo ao nível da iniciação. E essas pessoas, o feedback que eu tinha era extremamente positivo, ou seja, as pessoas diziam: Ah, este é um lado do Japão que nós não conseguimos encontrar
noutro sítio. Mas depois também é difícil constituir, lá está, eventos maiores voltados para isso, porque as organizações dos eventos maiores trabalham numa lógica de produto consumidor e acham que não têm consumidores suficientes para esse lado mais cultural e mais autêntico do Japão. Mas acho que sim, vamos continuar a procurar ter mais visibilidade, que é para perceberem que existe público para isso e que existe pessoas que também gostariam de continuar a promover isso em Portugal. Claro que sim, olha, dou-te um exemplo do meu grupo de amigos, que é extenso, ninguém se interessa em ir aprender japonês, ok? Mas há um grande número de pessoas que se houvesse um evento de cultura japonesa, aliás, eles dizem, é só anime, é só não sei o que é. Eu até gosto do Japão, mas é só anime. Porquê que não há nada sobre arte? Sabes, tipo, porquê que não há nada sobre, ou só, sei lá, sabes, tipo, uma simulação de um chá, de um evento de chá, por exemplo. Sim. Sabes, tipo, uma demonstração de kendo. Sabes, tipo, são pessoas que querem, que não são nada. Ai, o Japão, tudo bem. Mas, porque que se soubesse outra fonte de onde beber, eu ia. A ver há, mas são eventos muito pequenos e muito localizados. Sim. Por exemplo, quando fizemos... Não é nada tipo pá. Yeah, sim, porque não conseguimos chegar a essas... Precisamos de empresas que organizem eventos grandes e que cheguem à frente para fazer isso em versão grande. Porque em versão pequena eu tenho visto que há... escolas de artes marciais que fazem eventos. Nós aqui em Coimbra fizemos a versão de Coimbra da Festa do Japão em que tivemos artes marciais e não sei o quê. Também já fiz em Sintra com um grupo de pessoas que eram entre a área da Grande Lisboa e a área de Sintra. Fizemos o Japonic em 2016 ou 17, não sei, não tenho certeza. Mas lá está, mas eram eventos de cultura tradicional japonesa, como esta linha que nós estamos a falar, mas que eram muito pequeninos. Porque nós não conseguíamos ter muita visibilidade, nem conseguíamos pagar publicidade, e éramos todos voluntários e essas coisas assim. Então... É questão de pegar, sei lá, numa biblioteca municipal e dizer assim, olha, pá, tem aqui N espaço, N auditórios, estão parados quase o ano inteiro, inertes. Conseguimos fazer em Cascais algumas coisas, conseguimos fazer no Porto algumas coisas, mas olha que nem todas as câmaras municipais, infelizmente, dizem que sim, mesmo aquelas que são geminadas com o Japão, o que é um bocado mais gritante, mas nem todas, nem todas estão para aí viradas. Eu acho que quem está, se calhar, com capacidade de responder a esses pedidos, não tem a noção de que da parte do público português haveria esse interesse. Interesse, pois, claro. Ou seja, nós contactamos com as pessoas que têm esse interesse, mas sei lá, quem está a trabalhar numa Câmara Municipal ou não sei o quê, se calhar não acredita que teria público ou não acredita que isso geraria alguma movimentação positiva ali à comunidade. Mas pronto, vamos continuando a batalhar nisso, que o mais importante é continuar. Então, e como é que as pessoas te encontram para chegarem ao pé de ti e começarem a aprender japonês do zero? Então, ou no meu Facebook, que é aquela ferramenta fantástica. Luísa Assunção. Eu vou pôr aqui nas descrições. Luísa Assunção. No Instagram, Luísa Assunção. Aliás, no Instagram é j.luís.assunção. Ou com o meu e-mail, que é joãolmassunção@gmail.com. Ok, por isso tudo na descrição. Estou sempre aqui, pronto, e estou a tentar juntar o máximo. Agora sim, eu sempre fui dando aulas e tinha o meu limite de pessoas, e agora estou a tentar criar uma turma maior, tipo, sempre em duplas, mas ter várias duplas e preencher o máximo que eu conseguir só com duplas em japonês, para tentar... Sabes, criar uma fornada de pessoas, assim, pá, pronto, e injetar pessoas para vocês saberem muito mais do que eu, e para levarem essas pessoas assim o mais longe possível, porque a gente precisa de muito mais pessoas que falem japonês, que saibam japonês e que amem japonês, não é? Precisa de massa crítica, sim. Existe aqui a questão da massa crítica, ou seja, um número de pessoas suficiente
a aprender japonês, a consumir cultura japonesa, a interessar-se por saber mais da história, da sociedade, da arte, do não sei quê, para que essa massa crítica também vá aos eventos, também promova o setor, também. Portanto, se constitua os estudos japoneses como uma coisa que é transversal a pessoas de várias idades e de vários interesses diferentes, sem dúvida. Portanto, aqui no meu modesto projeto cultural e pedagógico, eu tento mostrar tudo o que eu apanho. E todas as pessoas que estão relacionadas com a cultura japonesa em Portugal, espero que seja uma plataforma que toda a gente pode usar e partilhar informação à vontade e dar os contactos das pessoas umas das outras, porque eu acho que isso é o mais importante. Então, e agora, a pergunta voyeur. Da cultura japonesa, o que é que tu gostas mais e o que é que tu gostas menos? Acabaste comigo. Vou ficar estendido. Acho que o que eu consumo mais é pintura. Eu gosto muito de arte. Muito. E portanto, tudo que for pintura, arquitetura também é muito interessante, claro. Mas sim, é a parte mais artística do Japão. Não tanto os animes, não sei o que, não tanto. Mas sim, consumia mesmo. Agora tenho tentado arranjar tempo para ler mais, porque está complicado, está muito complicado. Este Covid trouxe aqui um... Opa, não sei, juro, as pessoas estão esmagadinhas, nós estamos todos tão cansadinhos, não sei. É um cansaço extra, é como ter um peso sempre na cabeça, para além de tudo o resto que já temos que fazer. Exatamente, tipo, tu estás a correr... E está tipo, a maré vem contra ti e tu estás a tentar ir mesmo, mas não sabes se tu vais ser despedido, se não vais ser despedido, sim. Porque bem, não é? Está complicado. Mas sim, tenho que estar a ler o máximo possível, até porque não faz parte da cultura ocidental estudar nada oriental. Não é? E eu enquanto ex-estudante de moda e que estudou arte também, porque faz parte, felizmente. E nós em moda temos uma grande influência do Japão e acho que essa foi uma das spark, sabes, que me deu mais, deu-me aquele trigger, porque felizmente onde eu estudo em moda, as pessoas dão muito valor à influência dos japoneses nos anos 70 e 80 aqui na Europa, em Paris, não é? E portanto é algo muito importante para mim e vou querer estudar muito mais e tentar especializar muito em conhecimento de moda japonesa, mas moda pura, não é? Que se vê só design, na rua. Design, sim, conceito. Enquanto técnica, tudo isso. Portanto, isso é o que está. Agora, é o meu trigger de agora. É um ótimo objetivo. Yeah. Love it. Ok, mais alguma coisa que queiras deixar aqui no vídeo? Eu falo muito. Acho que já disse muita coisa. Eu não me calo. Quando o ano de 2020 começar a parecer um ano normal do planeta Terra e quiseres voltar a planear a tua viagem ao Japão, fala comigo, porque eu acho que tem havido destas conversas uma coisa transversal, é temos todos que ir juntos ao Japão. Também acho que sim. Porque isto vai ser, e se der vídeos, vão ser os vídeos mais loucos que alguém alguma vez existiu. Sim, acho que sim. Acho que temos muito que mostrar às pessoas do Japão verdadeiro. Por enquanto, ainda só mostramos às pessoas o Japão verdadeiro por via virtual, mas talvez a partir de lá, dentro em breve. Muitos lives, nós fazer lives. Aqui. Real time Japan. Fazer lives no Japão, olha que também é curiosamente completamente diferente de cá. Ou seja, o que eu sinto quando eu estou lá é que é super normal tudo o que tem a ver com média e comunicação social. Então, se eu estiver em Portugal, por exemplo, e quiser, sei lá, filmar uma refeição japonesa num restaurante japonês, ou entrevistar pessoas na rua, ou não sei o quê, é muito mais complicado. No Japão, sim, eu acho que eles têm uma naturalidade tão grande, eu digo, isto é para o YouTube, as pessoas, está bem. Grava.
E gravo, e entrevisto, e filme, então não... e aquelas coisas que, como deves imaginar, é bastante ridículo, e no início para mim também era muito ridículo, que é estar a andar na rua e a falar para o smartphone. No início eu ficava, que raio, que parva que eu estou para aqui, andar na rua e a falar com o smartphone. Mas depois eu continuei a fazer essas coisas porque eu percebi que as pessoas que estavam cá em Portugal e estavam a ver, mesmo que se fosse só eu na rua a falar para o smartphone, o que as pessoas estavam a ver era o Japão. Portanto, queriam continuar a ver. Então eu continuei a fazer. Pronto. Mas lá no Japão, ninguém olha duas vezes. É do género, ah, está bem, aquela gaja deve ter um canal qualquer do YouTube. Pronto, YouTube, é perfeitamente normal. Portanto, se quem nos estiver a ver quiser ir para o Japão, fazer vlogs, mostrar coisas às pessoas do Japão e tal, estejam à vontade, que eles não querem saber, não se metem com vocês, não precisam ter vergonha, é super normal lá, sim, não há problema nenhum. Eu também tenho essa vibe, porque sigo alguns Instagramers, não é? E sim, tipo, acho que parece, não sei, nunca lá fui, mas dá-me essa impressão de que tudo é muito... Aliás, tu podes ser tu, irá tudo sim, bem. Sim, completamente. Pronto, sim. Força. Porque já somos esquisitos porque somos os estrangeiros, portanto, as pessoas já não precisam de pensar que nós encaixamos na normalidade. Exato, tipo, olha, aquele tem a dizer redondos, está tudo bem já então, a partir daí a premissa está tudo bem. Sim. Não é? Sim, o que dá uma imensa liberdade às pessoas no seu comportamento, acho que claro, sim. Claro, claro. Pronto, vamos continuando a falar, mas o vídeo fica por aqui também para não ficar muito longo. Eu vou pôr os teus contactos aqui na descrição do vídeo e vou tentar ainda publicá-lo hoje. Se alguém que está a ver este vídeo conhecer outras pessoas que dão aulas de língua japonesa, força! Nós estamos aqui todos para falar sobre todos. A ideia é, vamos todos aprender sobre língua e cultura japonesa. Disseminar. Beijinhos para ti, obrigada. E muito obrigado. Tchau. Tchau.